picture we took many years ago, when I said to you we would never grow old. Messages I've saved that I never send, cause I don't know you, but I used to back then. I remember that I was drunk out my mind when we kissed for the first time. In the back of your car we passed out counting stars. Promise to be serious, we pack our things and disappear. I never thought I would see you here after all this time. Amores, tudo bem com vocês? E aí, como é que vocês estão? Tô aqui tomando meu cafezinho e vou fazer hoje para vocês um tour pela minha cozinha. Sim, minha cozinha simples aqui da roça. E hoje Deus resolveu nos presentear com essa chuva maravilhosa, gente. Tudo de bom, né? Foi aquele cafezinho da hora que vocês sabem que eu amo, para tomar e fazer um tour completo da minha cozinha simples aqui da roça. Espero muito que vocês venham amar esse vídeo. E eu quero muito pedir vocês, pessoal, deixa muito like, comenta, compartilha, se inscreva no canal e não pule os anúncios, por favor, que eu estou ansiosa para a minha cartinha do YouTube chegar e eu conto com a ajuda de vocês, tá bom? Então, um golinho de café. Delicioso, café forte. Então, bora. Vou mostrar pra vocês, fazer um tour aqui da minha cozinha. Entrando aqui na minha cozinha, eu tenho uma porta de madeira, bem simples, gente, com um escoradorzinho, é uma pedra, tá? Eu peguei essa pedrinha. Como vocês podem ver, minha cozinha é de chãozinho batido, tá? Aqui fica onde eu carrego meu telefone. Vou acender a luz para ficar mais claro para a gente. Eu uso esse, é meu carregador, sempre carrego em cima dessa cadeira, meu celular. Aqui é meu cantinho do café. Esses quadrinhos foi que eu ganhei dos recebidos aqui do canal. Ali fica as minhas peneiras. Para frente aqui é as xicrinhas esmaltadas, que eu morro de ciúme delas. Aqui é um pote de biscoito. Aqui é a minha bandejinha. Essa bandeja aqui foi do casamento da minha mãe e meu pai, então tem muitos anos isso, né? Aí eu coloco a garrafinha de café, minha garrafinha de café simples, minha bandejinha daquela antiga, modelo, né, de alumínio antigo. E aqui é copos de extrato, gente, de tomate, todos eles, tá? São copinhos de extrato de tomate que eu guardo, a não ser essa xícara aqui, ó. Essa xícara aqui é a única diferente. O resto tudo é copinho de extrato, gente. E tá tudo, coloca assim, na bandeja, a garrafinha de café, tá show. Aqui é um lugar que colocar pão. Aqui é uma fruteira sem fruta. Não tem fruta hoje. Aqui é uma janelinha de pau, aonde dá essa vista maravilhosa aqui pro fundo do meu quintal. Ali é meus cheiros verdes, né? Cebola, salsa, giló, né? E tem essa vista, né? Essa natureza linda para mim apreciar aqui, né? De manhã, à tarde, à noite. Então, lugarzinho maravilhoso, né? Minha janelinha. A casa de telhado simples, né? Rústico, todo roliço, mas porém tudo limpinho, tudo aciadinho, tá, gente? Aqui embaixo fica aonde eu coloco meus pratos, né? Aqui, tem até prato aqui dentro. Aí eu coloco meus pratos aqui, porque eu tenho muito bicho. Aí, pra eles não ficar encostando, né? Aí eu deixo meus pratos aqui dentro. Aí tem um forrinho aqui, tem o meu forno. Aqui é uma mesinha também simples, de madeira. Essa aqui, do cantinho do café, é uma mesinha rústica. Erguei aqui para vocês verem, ó. Tá vendo? Para quem ainda não conhece, é uma mesinha rústica. Essa aqui é de madeira também. Aqui, esse negócio aqui eu ganhei sabe? Ele tá até quebrado aqui no meio, ó. Aí eu falei, ah, vou aproveitar assim mesmo, né? Aí eu ganhei, quis aproveitar, tá, gente? Não dá choque. Aí eu coloco lá, aí o lugar de abrir é aqui, ó, entendeu? Aí não tem perigo de dar choque. Aí o defeito é aqui, ó, porque quebrou aqui. Mas eu tô aproveitando 100%. Asso meu pão, acho bom demais. Isso aqui se chama... Ah, eu vou falar assadeira, gente. Eu não sei dizer o nome desse negócio aqui, não. Aqui é um liquidificador, que eu também ganhei, recebido aqui do canal. Esse liquidificador aqui, eu sou apaixonada por ele. Aí aqui assim, mais apagador, tomada. Aqui tá meu armário. Gente, meu armário tá uma situação crítica. Por favor, gente, não repara. Meu armário, ele assim, embaixo, assim, ele todo enferrujado mesmo. Mas ele não deixa de ser limpinho, tá bom, gente? Misericórdia. Aí, então, aqui no meu armário, gente, eu guardo todas as minhas vasilhas aqui. Algum joguinho de xícara, assim, que eu gosto. Pra não deixar pular de fora, pros meninos não quebrar, eu coloco aqui dentro. Tá? Esse relógio não tá funcionando, é porque eu não comprei pilha pra ele. Aqui tá as minhas Tupperware, que esse jogo aqui eu ganhei o dia que eu casei. Então eu carrego pra onde eu for. Tem muito tempo, né, que eu ganhei. Foi presente de casamento. Aqui é minhas vasilhinhas de fazer café, de pôr bolo. Aí aqui dentro também fica minhas vasilhas. Esse tambor aqui, eu coloco compra do mês, tipo assim, coisas básicas, arroz, feijão, essas coisas, sabe? Açúcar, café, eu coloco tudo dentro desse tambor aqui. E o que é de geladeira, na geladeira. Aqui eu tenho o fogão caipira, né? De vez em quando eu arranco aqui esses temperos e utilizo ele. Tem até um vídeo aí no canal de eu fazendo comida aqui no fogão caipira, tá? Se você não viu, corre pra você ver. Gente, aí a gente coloca essa grade aqui, ó, porque a grade do fogão mesmo, ela tá quebrada. Aí a gente improvisou com essa gradezinha, dá pra fazer uma comida tranquila. Aqui, nesse negócio aqui, ainda tem que encher. A ração tá aqui dentro dos gatos. Aí eu coloco ração aqui dentro desse pote. Aqui é um prato que eu deixo aqui mesmo, sabe? Pra quando eu acendo o fogo, não fica voroçado o fogo. Aqui é uma latinha que eu ganhei. Isso aqui é uma vasilhinha onde meu esposo põe fumo, equipamento de fumar, porque ele fuma. Aí ela tá limpinha. Ele não tá com os equipamentos, porque ele tá no pasto, roçando. Aí ela tá aqui esperando, na hora que ele chega. Aqui é meus temperinhos. Pimenta, óleo. Aqui é... Tá vendo? Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês. Esse aqui é meu safrão da terra. Esse safrão aqui é o mesmo que produz aqui na roça. Se quer garrafinha de tomar água, eu deixo ela aqui mesmo pro lado de fora, porque eu utilizo ela bastante. Socador de alho, pimenta, aqui eu coloco meus alhos e aqui alguns temperos, sabe? Que eu coloco aqui nesse vidrinho. Aí você vai girando assim, ó. Tá vendo? Aí vai saindo o temperinho que você quer. Isso aqui também foi um recebido aqui do canal, que eu recebi. Eu sou apaixonada por esse negocinho de tempero. Aí aqui é uma bacinha onde eu vou colocar os ovos, que eu ainda não recolhi. E meu fogãozinho caipira. Aí de cá, outra janelinha simples, que dá de cara pra essa vista aqui. Lá na frente é a casa dos patrão. E eu gosto muito desse cantinho aqui, sabe, gente? Um cantinho maravilhoso também. Aqui é a minha geladeira. Minha geladeirinha simples também. Aqui é uns adesivos que o Ícaro colocou, que é o meu filho caçula. Criança, né, gente? Aí eu não sei onde é que eu tava com a cabeça de deixar. Era tudo do caderno dele, sabe? Caderno de matéria dele. Aí ele pegou os adesivos e foi pregando de um por um. E eu, tipo assim, eu tenho dó de arrancar, porque foi ele que colocou, entendeu? Aí aqui é minha lixeirinha, que eu coloco, tipo assim, eu vou descascar um alho, alguma coisa, sujeirinha do fogão, vou e jogo aqui, algum plastiquinho, alguma coisa, entendeu? Tipo lá, ó, tem saquinho de arroz, algum lixo, né? Lixo aqui. Aqui o meu bujãozinho de gás fica entre minha geladeira e o fogão. Aqui é meu filtrinho de barro, né? Esse filtro, pessoal, tem 17 anos que eu tenho ele. 17 anos que eu tenho esse filtro. Foi o meu primeiro móvel do meu casamento, foi esse filtro aqui. Eu carrego ele a vida inteira. Tá velhinho? Tá. Tá quebrado? Aqui assim, ó. Várias beiradinhas dele quebrada, sabe? Olha, quebrado, aqui assim tá quebrado, mas eu não tenho coragem de expor dele. Aí eu, a única coisa que tá de diferente aqui que eu troquei foi isso aqui, ó, porque chegou um tempo que isso aqui não tá funcionando mais, aí eu comprei uma coisa dessa nova e também as velas dele que fica aqui dentro, mas eu não consigo desfazer desse filtrinho meu, sabe, que eu tenho muito amor nele. Essa cantorneira aqui também eu gosto muito dela, ali tá um vidrinho meu com um crochêzinho. Aqui embaixo fica meu ralador de milho, qualquer coisa, né? Eu gosto desse ralo aí pra fazer pamonha, pra fazer as coisas. Atrás é minha tabinha de cortar a carne. Aqui eu gosto de colocar meu isqueiro aqui próximo ao fogão, né? Nessa tigelinha. Aqui a gente utiliza um copo só pra todo mundo beber água, viu, gente? Esse copo aqui de alumínio, a gente areia bem areadinho, né? Coloca em cima do filtro de barro e é assim que a gente toma água. Aí botei um forrinho aqui só pra enjoar mesmo. E aqui assim tem outra tomadinha. E aqui assim é o chão, né? Da cozinha. Hoje eu não encerei, mas tá limpinho o chão. E deixa eu fazer um giro aqui pra vocês. Olha, gente, aqui é a minha cozinha simples, mas eu amo muito essa cozinha, sabe? Sou muito feliz aqui dentro dela. Faço muita comidinha gostosa, deliciosa aqui dentro dessa cozinha, sabe? É uma cozinha simples, mas cheia de amor.